O outro lado ia ser. Vai passar esse aqui da reta. Você tá na categoria fazer um negócio desse daí, meu. Pelo amor de Deus, cara. Isso é uma vergonha fazer um negócio desse, parceiro. Você tem que tomar habilitação do seu freio, mano. Você quer que eu tire essa bosta desse carro daí sem amassar ali pra você ver como dirige? Você quer que eu tire? Isso aqui é um pariu, viu, meu? Vamos ver se dá pra fazer.